governo anuncia a revisão de acordo automotivo com o México e reafirma compromissos assumidos com a FIFA para a Copa do Mundo de 2014. E você vai ver também nessa edição do NBR Notícias. Governo federal passa a emitir Carteira Nacional do Artesão e de Trabalhador Manual a partir de cadastro único. Terminam no dia 30 de março as inscrições para a Olimpíada Brasileira de Matemática das escolas públicas. De janeiro a março de 2012, FIES já firmou 92 mil novos contratos e a meta é beneficiar 200 mil estudantes até o fim do ano. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Você sabia que mulheres seguradas da Previdência Social que adotam crianças de até 8 anos também têm direito ao salário maternidade? A diferença é que o tempo de licença é de acordo com a idade da criança adotada. Só em janeiro deste ano foram concedidos mais de 40 mil salários maternidades nessa condição. Veja os detalhes na reportagem de Carla Vatir. Há 2 meses, Marilena teve neném. A empregada doméstica veio até uma agência do INSS dar entrada no processo para receber o salário maternidade, um benefício que vai ajudar a nova mamãe a ter tranquilidade nesses primeiros meses de vida da pequena Júlia. É uma segurança que as mamães têm, né? Nesse momento de amamentação, tem que ficar só com o bebê, não pode sair para trabalhar, então é uma segurança que a gente tem. Não são apenas as mães biológicas que contribuem para o INSS e que têm direito ao salário maternidade. As seguradas que adotarem uma criança também recebem. O que muda é o tempo do benefício, que varia de acordo com a idade da criança adotada. O direito ao salário maternidade foi estendido à mãe adotiva em abril de 2002. No caso da adoção, ela vai ter que fazer, obviamente, um agendamento numa agência da Previdência Social e levar alguns documentos. No caso da adoção, obviamente que ela tem que levar o documento que prove a adoção ou a guarda judicial para fins de adoção para ter direito a esse benefício. Se for uma criança com até 1 ano de idade, ela terá direito ao salário maternidade durante um período de 120 dias. Se for uma criança que tem entre 1 e 4 anos de idade, ela vai ter direito ao salário maternidade durante 60 dias. E se for uma criança entre 4 e 8 anos de idade, ela vai ter direito ao salário maternidade durante 30 dias. Susan é mãe de Lucas, de 4 meses. Ela está em contagem regressiva para voltar ao trabalho. A autônoma conta que o salário maternidade foi fundamental para ela, principalmente para custear despesas com leite e fralda. Mas na primeira gravidez não foi assim. Por falta de informação, ela não deu entrada no benefício. Com 2 meses eu tive que largar e voltar a trabalhar. Agora foi bem mais tranquila, tô com o coração partido porque tá acabando, eu tenho que mexer de novo. E atenção para a forma de entrar com pedido de salário maternidade. Para gestantes empregadas, a solicitação do benefício é feita diretamente pelas empresas. As mães adotivas, contribuintes individuais, têm de pedir o benefício nas agências da Previdência Social. Para informações mais detalhadas, as seguradas podem entrar na página da Previdência na internet ou ligar para o telefone 135. Em fevereiro, foram criados no Brasil 150.600 postos de trabalho com registro de carteira, uma alta de 0,40% em relação ao mês anterior. Os estados com maior número de vagas criadas foram São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro. Os dados são do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED, e foram divulgados hoje pelo Ministério do Trabalho. Estudantes que procuram o Programa de Financiamento Estudantil, FIES, encontram facilidades no financiamento do curso de graduação em instituições privadas. Este ano, o FIES deve chegar a 200 mil estudantes. Desde o início de 2012, o FIES já firmou 92 mil novos contratos com instituições privadas, mesmo número que em todo o ano de 2010. E a meta até dezembro é chegar a 200 mil estudantes. Para Tatiana, o financiamento foi a melhor saída para cursar a segunda graduação. Ela paga só metade da mensalidade do curso de Direito, que custaria mais de R$ 1.000 e pesaria no orçamento familiar. O restante só será pago depois da formatura. Eu pesquisei muito e vi que os juros do FIES são bem baixos
perto dos juros que eu pegaria em outro financiamento com banco ou pagando a faculdade mesmo. Acabei optando por ele porque dá uma diferença pouca, assim, pelo benefício e eu ainda tenho muito prazo para pagar. De 2010 até agora, já são 319 mil beneficiários. De acordo com o Ministério da Educação, o número crescente de contratos ao longo dos últimos anos se deve à reformulação do FIES, que hoje tem condições mais atraentes e acessíveis ao estudante, como juros de 3,4% ao ano e a carência de 18 meses para começar a pagar depois de formado. Nós tivemos um aumento no prazo para o estudante pagar o seu financiamento, que passou a ser de 3 vezes o tempo em que ele utilizou esse financiamento, acrescido de 12 meses, e tivemos também a criação de um fundo garantidor que permite aos estudantes não apresentar um fiador como garantia do contrato. Também há condições especiais para quem pretende cursar licenciatura ou medicina. Ao se formar, o profissional vai poder quitar o financiamento trabalhando. Aqueles estudantes que fazem curso de medicina e aqueles que fazem curso de licenciatura, que eles possam, a partir do momento em que for ressarcir ao fundo, fazê-lo com trabalho. A adesão das instituições privadas de ensino superior é voluntária. Até agora, 1.400 em todo o país participam do FIES. Para pesquisar as instituições que aceitam o programa e simular o valor do financiamento, basta entrar na página do MEC. Seu filho gosta de matemática? Se a resposta for sim, já é o primeiro passo para ele participar da Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. Se a resposta for não, ele também pode participar, porque o objetivo da Olimpíada é descobrir novos talentos na área e aumentar o gosto dos alunos por essa matéria, que muitos ainda consideram um bicho-papão. Nem todo aluno tem prazer em solucionar um problema e desvendar os segredos dos números. Para estimular o gosto pela matemática e descobrir novos talentos de estudantes nessa área, foi criada a Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas, que já está na 8ª edição. Com 16 anos e aluno do segundo ano do ensino médio, Gabriel foi medalha de prata na competição em 2011. Como prêmio, recebeu uma bolsa de estudos no valor de R$100. Mensais e participa de um programa de iniciação científica júnior. É um curso onde você tem aulas no departamento de matemática da UNB, no caso, mas acho que no Brasil seriam em algumas universidades, as capitais, assim. E nisso, uma vez por mês, você tem uma aula presencial, faz algumas atividades, aprende matérias específicas, que já tem um cronograma. Além disso, você tem um ambiente virtual, que é um fórum da própria BMEP, onde são discutidos os mais variados tipos de tarefas, deveres, assim, questões matemáticas. Agora, Gabriel se prepara para passar no curso de Engenharia Aeronáutica. Eu sempre falo, até para os meus amigos, assim, que conhecimento a gente nunca perde. Então, acho que você sempre vai arrumar uma utilidade, sempre vai estar te ajudando a fazer algo. Principalmente matemática, que é raciocínio. Podem participar da Olimpíada de Matemática alunos de escolas públicas, do 6º ao 9º ano do ensino fundamental. As inscrições vão até o dia 30 de março e devem ser feitas pelas escolas. E neste ano, aumentou o número de medalhas. Vão ser 4.500 premiados. No ano passado, foram 3.200. As provas são aplicadas em 2 fases. A primeira objetiva é no dia 5 de junho, a segunda discursiva em 15 de setembro. No ano passado, mais de 40 mil escolas participaram da Olimpíada. Foram mais de 18 milhões de alunos inscritos. A competição é realizada pelo Instituto Nacional de Matemática Pura e Aplicada e promovida pelos Ministérios da Educação e da Ciência e Tecnologia. A Olimpíada de Matemática não deve ser vista unicamente como uma competição de alunos para o melhor desempenho, mas sim como uma mobilização da escola, da cidade, no sentido de, através da matemática, que é uma ciência fundamental para o desenvolvimento do raciocínio lógico, tenhamos uma melhora na qualidade da educação básica brasileira, que todos nós sabemos que ainda tem índices de desempenho bastante precários. O regulamento completo, com todos os requisitos para participação na Olimpíada Brasileira de Matemática, está disponível na internet. E na próxima segunda-feira, começam as inscrições para a 3ª edição da Olimpíada da Língua Portuguesa. O prazo vai até 25 de maio. Podem participar estudantes do ensino fundamental e médio,
Os alunos vão concorrer a prêmios redigindo textos sobre o lugar onde vivem. Mais informações no site do Ministério da Educação. O Brasil e o México fecharam um novo acordo para importação de automóveis. Os dois países acertaram cotas de exportação e a isenção de tarifas para veículos leves. A repórter Ana Gabriela Salles está ao vivo e tem outras informações. Boa noite, Ana Gabriela. Boa noite, Madeleine. O Brasil pediu a revisão no acordo automotivo depois que as vendas de carros do México para cá aumentaram e poderiam prejudicar a indústria automotiva brasileira. A medida passa a vigorar a partir do dia 19 de março. Durante 3 anos, as exportações entre os dois países ficam limitadas a cotas. No acordo foram estipulados os limites para a isenção das tarifas de importação dos veículos leves. Outro ponto revisado é o índice de nacionalização das peças, ou seja, Brasil e México se comprometeram a aumentar o conteúdo regional nos carros exportados. Nesse primeiro ano de acordo, essa elevação vai ser de 30 para 35%. Mas a ideia, segundo o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, é até 2016 chegar a 45% de conteúdo regional. O ministro Fernando Pimentel concedeu uma entrevista coletiva hoje à tarde e falou da importância da medida para o mercado brasileiro. O mercado mudou. Hoje o mercado brasileiro é mais exigente, é mais qualificado. Ele tem muito mais espaço para carros de luxo do que tinha no momento em que foi feito o acordo. Então, essa regra que nós colocamos pode ser que induza investimentos no Brasil, investimentos para carros de maior valor. Mas volto a dizer que isso não é objeto, não é tema do que nós tratamos. Nós estamos preocupados apenas com essa questão do equilíbrio das nossas relações comerciais com o México. Se esse outro resultado for alcançado, ainda que de forma indireta pelo acordo, é um benefício adicional, digamos assim. A presidenta Dilma Rousseff recebeu hoje o presidente da FIFA, Joseph Blatter, no Palácio do Planalto. O ministro do Esporte, Aldo Rebelo, e os ex-jogadores Pelé e Ronaldo também participaram do encontro. Na reunião, a presidenta reafirmou as garantias assumidas pelo governo brasileiro para a realização da Copa do Mundo de 2014. A reunião durou pouco mais de 1 hora. Estavam presentes, além da presidenta Dilma Rousseff e do ministro do Esporte Aldo Rebelo, o presidente da FIFA, Joseph Blatter, o embaixador da Copa do Mundo de 2014, Edson Arantes do Nascimento, Pelé, e Ronaldo Nazário, o Fenômeno, que faz parte do comitê organizador local do evento. Em entrevista à imprensa, todos disseram que deixaram a reunião satisfeitos, especialmente porque o governo brasileiro assegurou que as garantias assumidas com a FIFA estão mantidas. A reunião com a presidente Dilma foi uma reunião construtiva, uma reunião de trabalho, de reafirmação do objetivo comum do Brasil, da FIFA, do comitê organizador local, de realizarmos uma grande Copa do Mundo, de trabalharmos em harmonia, em cooperação. O governo brasileiro empenhado em cumprir as suas responsabilidades e os seus compromissos para que a Copa do Mundo se constitua no êxito para o mundo e para o Brasil. Joseph Blatter disse que o momento é para estreitar os laços para realizar a melhor Copa do Mundo de todos os tempos. Afinal, o Brasil, segundo ele, é um país que respira futebol e é pentacampeão. Já o embaixador da Copa, Pelé, falou que o encontro também serviu para solucionar pendências. Eu pedi para que ele fizesse o esforço de fazer essa reunião com a nossa presidente, com o nosso ministro do Esporte, para resolver todos os problemas das dúvidas e os maus entendidos que estava havendo antes da Copa do Mundo. Graças a Deus, eu acho que daqui para frente nós vamos caminhar em harmonia, sem nenhuma confusão, e eu tenho certeza que nós vamos ter a melhor Copa do Mundo de todos os tempos aqui no Brasil. Ronaldo está confiante do sucesso do evento. Para o comitê local, a gente ganha mais uma vez a garantia de grande empenho do governo federal. E como eu venho sempre dizendo, não tenho a menor dúvida de que faremos e entregaremos o maior evento de todos os tempos aqui no Brasil. Em nota à imprensa, a presidenta Dilma Rousseff diz que desautoriza comentários feitos em seu nome por terceiros sobre a situação econômica da Argentina.
Pela nota, a presidenta fala que não opina sobre assuntos internos de outros países, menos ainda de um país amigo e irmão como a República Argentina, e que reitera a amizade dela por Cristina Kirchner e a confiança nos rumos que a mandatária argentina vem imprimindo a seu país. Uma operação deflagrada essa semana pela Receita e Polícia Federal apreendeu mais de 200 toneladas de mercadorias irregulares, um prejuízo de mais de 50 milhões de dólares para os cofres públicos. A operação, chamada de Navio Fantasma, cumpriu cerca de 60 mandados de busca e apreensão, sendo 5 de servidores da própria Receita. Os envolvidos são suspeitos de montar um esquema de desvio de mercadorias importadas dos Estados Unidos e da China, que teriam como destino o Porto de Santos. Os produtos eram declarados como objetos para navios atracados no local. Só que, no lugar de material pesado, os carregamentos eram de alto valor agregado, como tablets, celulares, relógios e armações de óculos. Haviam também mercadorias de importação controlada, como equipamentos médicos, réplicas de armas e até bala. Foram desviadas cerca de 220 toneladas de carga, o equivalente a 50 milhões de dólares. As investigações começaram em janeiro de 2011. O Instituto Brasileiro de Museus começa neste mês a percorrer todos os estados do país para discutir as novas políticas e os instrumentos de gestão para os museus. O objetivo é construir uma agenda comum de trabalho juntamente com os estados para estimular o setor. A repórter Priscila Machado tem mais detalhes. Boa noite, Priscila. Olá, Madeleine, boa noite. O projeto chamado Conexões IBRAM começa no dia 21 de março. O primeiro estado a participar será a Bahia. Quem dá mais explicações é o presidente do IBRAM, José do Nascimento Júnior. Como vai ser aperfeiçoada essa política já existente para os museus? Bom, a intenção é que a gente pactue um conjunto de temas com os estados para fortalecer e construir as políticas estaduais e assim a gente poder ter um pacto federativo na área dos museus entre o governo federal, os estados e a ação dos municípios. A intenção nossa é que os 7 temas que nós vamos tratar durante esses dias com os estados, eles tenham uma política estadual posterior a essa discussão. E nós vamos assinar com os estados um termo de parceria exatamente para estabelecer essas políticas daí por diante. Com isso, os estados e municípios vão receber mais recursos para os museus? A tendência é essa, que nesse pacto o governo federal entre com uma parte de recursos e os estados com outra parte. Com isso a gente amplia os investimentos na área de museus em todo o país. Por exemplo, o Plano Nacional Setorial de Museus, que será uma das discussões, nós vamos estabelecer metas comuns. Hoje já tem uma meta geral do país e nós vamos estabelecer as metas estaduais para que esse plano, de fato, daqui a 10 anos, tenha a sua efetividade na sua ação do ponto de vista da política. Todas as cidades vão receber o projeto e vão poder participar? Todos os estados vão receber. E os estados estão convocando todas as cidades e todos os museus no seu território para participar do Conexões IBRAM. Isso é importante deixar claro que todo museu, privado ou público, municipal, estadual, ou mesmo federal de universidades que estão na região, naquele estado, podem participar desse projeto e podem participar dessas discussões para construir uma política comum entre o governo federal e o seu estado. Muito obrigada pelas informações. No site do IBRAM é possível consultar um cronograma com toda a programação das cidades que vão receber a visita do IBRAM e vão poder participar no aperfeiçoamento dessa política para os museus. Madeleine. Obrigada pelas informações, Priscila. Para reunir informações mais detalhadas sobre o artesanato brasileiro e facilitar a criação de políticas públicas para o setor, como linha de financiamento bancário, por exemplo, o governo federal criou um novo Cadastro Nacional de Artesãos. Agora mais simples e unificado, o sistema passa a funcionar a partir da próxima segunda-feira, Dia do Artesão. Veja na reportagem de Daniela Almeida. O capim-dourado, conhecido como o ouro do cerrado, é a matéria-prima do sustento de Lígia e outros 11 familiares. Pelas mãos dela, a fibra vegetal reluz o dourado em forma de bolsas, brincos e tiaras, ofício e dom herdados da avó, Índia. Sou artesanato, eu não sou ninguém. Sou a Lígia, ninguém. O artesanato é tudo na minha vida, tudo. Na banca ao lado, uma outra artesã.
Enquanto expõe peças de crochê e linho em uma feira de Brasília, a agulha da cearense Maria José não para. Em questão de horas, ela consegue fazer um casaco feminino, começar uma toalha de mesa e até mesmo enfeitar uma rede de balanço. Eu faço tudo. Tudo que se você imaginar em artesanato, mandar eu fazer, eu faço. Qualquer tipo de artesanato. Basta eu ver. Eu vejo na televisão, passando o modelo lá, aí eu pego a agulha e começo a fazer e faço igualzinho. Já Dejaci representa dezenas de trabalhadores manuais de uma cooperativa. Gente que em suas oficinas transforma habilidades em emprego e renda. Eu criei meus filhos com artesanato. Eu e a minha esposa. Em meio a sementes e instrumentos musicais, o baiano Eliseu sabe o poder social que o artesanato tem. O artesanato é a arte e cultura popular que está no Brasil inteiro, né? Através do artesão e através do artista, não só o artesão, o artista plástico também, né? Tudo isso. Então, cabe ao governo ajudar ao artesanato, ajudar o artesão, para que ele possa ter a oportunidade de passar para frente o que ele sabe, o que está dentro de si próprio. O governo federal quer conhecer quem faz artesanato no Brasil, quais são os materiais usados e mapear a atividade. Para isso, cria um cadastro único de artesãos. A partir desta segunda-feira, o novo Cadastro Nacional de Artesãos, agora mais simples e unificado, vai listar 52 atividades desenvolvidas a partir do uso de materiais como couro, madeira, pedras, metais, fibras, sementes e até a cachaça brasileira. A ideia é reunir informações sobre o artesanato brasileiro e, desta forma, facilitar o desenvolvimento de políticas públicas para o setor, como, por exemplo, linhas de financiamento bancário e desconto na compra de matéria-prima. Para se cadastrar, os interessados devem procurar as coordenações estaduais do artesanato para comprovar que são mesmo artesãos. Os aprovados vão receber a carteira de identificação da atividade, válida por 2 anos, emitida pelo Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior. Essa carteirinha traz, então, a cobertura previdenciária, né, da Seguridade Social para esse cidadão e traz também benefícios como capacitação, como programas de promoção comercial. O artesão, o talento brasileiro, ele vai poder ter uma melhor, por exemplo, orientação quanto à gestão, numa filosofia de negócio, porque ele faz parte, obviamente, de uma economia formal do país que a cada dia se moderniza e se abre para o mundo. Nesta segunda-feira será lançada também a cartilha com um conceito e informações sobre o programa do artesanato brasileiro do governo federal. Para aquele artesão, para aquele cidadão brasileiro que deseja participar do programa, para que eles entendam o seu enquadramento dentro do contexto, né, de definições do programa do artesanato, ele vai ter essa cartilha. É uma espécie de um manual orientativo, onde ele vai conhecer, inclusive, o endereço da sua coordenação regional, ele vai ter informações sobre outras atividades relacionadas ao artesanato no Brasil, como, por exemplo, ações de exportação do artesanato desenvolvidas pela Apex. Nós ficamos por aqui. Outras informações no NBR Notícias esse sábado, às 7h30 da noite. Uma boa noite para você e um bom fim de semana. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. Música